As cidades concentram a maior parte das oportunidades, por isso grande parte das pessoas vão tentar a vida nessas áreas. Por este motivo, a concorrência fica mais intensa, principalmente no ramo do emprego, o que faz com que muitos arranjem formas de sobreviver sem depender de um salário. A minha mãe, eu estudando, né? Na 12ª, antes de terminar, ela fez-me sentar e disse para mim que, filho, tens que procurar uma banca para começar já a vender, porque é para não se sabe o dia de amanhã. Então eu tinha que procurar banca, é para estar aqui. As dificuldades que um empresário ou um vendedor que vende roupas, né? É quando demora a se comprar roupas, assim, às vezes anda se queimar com o sol. Por isso que a gente aí dá quebra. No outro lado da cidade, jovens ganham a vida transportando coisas. Para estes, o grande problema não é a falta de clientes. O que é difícil é ser escolhido por um cliente. Assim como muitos outros jovens, o Bafo não está nesse negócio por vontade própria, mas consegue ganhar a vida transportando várias coisas desde 2018. O meu sonho é ser motorista de carro, mas agora estou a trabalhar esses triciclos aqui, mas não estou a conduzir por causa de não tenho carta de condução e não tenho dinheiro para ir se matricular na escola de condução. É isso. Para comparar essa motorizada aqui, eu tenho a minha motorizada ali, vendi, aumentei dinheiro, comprei esta motorizada aqui. A motorizada foi comprada em segunda mão e já com alguns problemas. Às vezes, durante o seu trabalho, tem tido avarias que são resolvidas rapidamente. Uma vez que o número de motorizadas é enorme em cidades como esta, há muitas oficinas para este tipo de veículo em quase todas as esquinas. Comecei nesse negócio em 2018. Consigo sobreviver assim mesmo, comprar minhas coisas. Há um dia que batemos fogo ali, começamos a carregar que hora? Viemos ali 5 até 17 que vamos começar a carregar. So. Um gajo bazar em casa com 500, 250. Aqui a única matricada que está matricada nessas motorizadas aqui é só pneu. Pneus não há. Dinheiro fazemos assim mesmo. Depois de terem desistido dos seus sonhos e terem tentado negócios em várias cidades, desta vez esses dois jovens decidiram tentar vender fogões na cidade de Pemba, em Cabo Delgado. Os dois jovens são naturais do distrito de Nacala, na província de Nampula, e foi lá onde aprenderam a fazer o seu ofício. Eu queria ser mestre petreiro. Aquela cena que eu tinha na mente, né, que eu quero ser isto. Já comecei a jogar aquele job. De repente eu deixei aquela cena, me chamaram com um prado aí. O prado vem lá jogar aqui comigo, na serigaria, né?
Yeah, eu fui ali, comecei a ajudar com ele. No princípio, né, eu comecei a vender minha cena, feijão com terra, milho, saía lá, para ele no mato, fazia movimento lá, voltava para casa. E passaram um link aí com o meu Prada aqui. Meu Prada, vem lá aqui na Zambésia, há uma cena aqui, o que está a mola. Eu saí de lá em Nacala, lá em Zambésia. Comecei a comprar de lá para cá, em Cabo Delgado. Comecei a vender ali, de repente, há um dia que eu saí daqui para lá. Baquei minha cena, fiz encomenda para lá em Nampula. A pessoa que eu lhe entreguei aquela cena, vazou com aquela minha cena. Passei 3 dias sem mamar nada. Meu sonho é de ir para ir ao tropa, né? É que era meu sonho desde. Mas assim, eu acho que já cancelei. Porque cada coisa que se faz ali, meu brada, precisa você ter moral e ter coragem. Todo negócio, você pode passar quase que 2 dias sem ver cliente. Esse mesmo dia que vai aparecer ali cliente, você precisa lhe puxar para comprar aquela coisa. Yeah. Precisa já conversar com ele, já diminuir o preço para os clientes. Então isso aí, até você costuma perder o seu dinheiro. Só que é para estar aguentando assim mesmo, como é seu trabalho. Cada uma dessas pessoas carrega uma história e um sonho que teve que ser substituído por uma alternativa para poder ganhar a vida. Grande parte dessas pessoas já não consegue sonhar com muito porque a vida cotidiana não lhes permite imaginar algo diferente. Mas são almas cheias de esperança que, ao invés de se meterem em crimes, preferem trabalhar honestamente.